Não consigo conversar e tocar ao mesmo tempo. Tava fazendo stories? Tava. E aí, seus malas? Fala comigo, bom ou não? Hoje temos uma surpresinha pra vocês. Exatamente, vamos começar uma série muito pica aqui no canal, né? Se você segue a gente no Instagram, vocês já sabem, né? E se não segue, corre lá. Nós vamos fazer uma série de 25 vídeos aqui, hoje, no me... não hoje, no mês de dezembro. No mês de dezembro. Hoje começa o primeiro vídeo. E a ideia é trazer vídeos variados, né? Então, a maioria provavelmente vai ser vlog, mas a gente quer variar o máximo possível até o dia 25 de dezembro, a gente continuar fazendo esses vídeos aí para vocês todos os dias, né? E aí, no dia, depois do dia 25, se der vontade, a gente É. continua, A né? gente escolheu parar no dia 25 justamente por causa do Natal, que ano passado eu fiquei filmando o Natal e Quase não aproveitou, quase né? não aproveitei, porque eu tinha esse objetivo, era o último dia, eu fiquei. Então, no dia 25 a gente decide se a gente continua ou não. Mas por enquanto, tamo junto, né? E hoje, bora lá então para o primeiro vídeo da série. Hoje nós vamos passear, já que as coisas já estão abertas, o lockdown está nos liberando, máscara na mão e Daqui a vamos andar pouco um na cara, pouquinho. né? E a gente vai andar um pouquinho pra ver como é que tá a cidade. A gente já viu histórias de alguns amigos, de algumas pessoas, e a fila da Penha está grande, parece que o centro tá cheio, as lojas estão abertas, então vamos dar uma olhadinha, ver como é que E tá. mostrar para vocês. Exato, vamos levar vocês com a Será que já gente voltou hoje. tudo ao normal? Vamos ver. Já voltamos. Quantas lojas estão abertas? Tipo, esse brechó aqui tá fechado, já está Já tá aberto. meio que tudo pocando aqui, já tá o negócio. Claro que com limite de pessoas, limite, assim, geral, algumas lojas, quando são muito pequenas, só pode duas pessoas por vez. É, então. Todas as lojas vão ter fila do lado de fora e tem que entrar de Muito máscara. provavelmente é. Mas legal, legal. Porque acabou de sair de uma parada que estava muito restrita, então eles vão provavelmente voltar agora com um pouco menos restrição. Não um pouco Isso. menos restrição, com Vai ficar mais um pouco mais atenção. relaxado, mas muita atenção ainda, né? Exatamente. Galera, o lugar que a gente esperava, que a gente fosse ficar bem impressionado aqui com o quão cheio estaria, não está, né? Disseram, né? Disseram mais cedo que Que estava bem tava cheio. dupla, E né? provavelmente foi a galera que queria chegar mais cedo, mas a gente vai virar aqui agora, ó, tá lá atrás da gente ali. Não tá tão grande assim como a gente pensou. Que Não, está termina ali no ali. Burger King. Termina Tá ali. de boa. Tá bem dupla, na real. Tá ali e ali é a entrada, ó. Não tá tão cheio. Talvez valha a pena ir lá comprar uma calça jeans ou alguma coisa, né? Porque eu tô Talvez. precisando, a gente ficou essa quarentena toda, né? Sem comprar nada e. Esqueci o que eu ia falar. Ah, queria comentar que o centro tá super lotado, tem muita gente na rua, porque as lojas estão todas abertas. Muita gente carregando muita sacola. Então, assim, tá voltando. Tá voltando. Galera, uma coisa que eu achei bem da hora. É que enquanto estava rolando o lockdown, por exemplo, a gente tinha a impressão que tinha muita gente na rua, que tinha muita gente andando, que tinha muita gente Que a galera não tava que não respeitando o estava lockdown, né? respeitando. E hoje a gente vê que realmente a galera estava respeitando e dá a impressão que a maioria das pessoas estava assim realmente fazendo só o que era necessário, saca? É porque a quantidade de gente que E tem hoje na nem rua se compara, não velho. se É compara. muita, é muita, muita Muita gente. gente. A gente queria até mostrar pra vocês a roda gigante, só que pra filmar a nossa cara não tem como mostrar a roda gigante perfeitamente. Mas vamos colocar uns takezinhos dela aí pra vocês agora. Não, tô de boa. Hoje eu tô de boa. Então tá bom. Roda gigante é um ponto marcante aqui, né? É, tipo, é um ponto turístico. É como se fosse a London Eye de Limerick. Limerick Eye. Hoje tá fechada. Hoje tá fechada? Senão eu ia dar uma voltinha. É. Que pena. Que pena, amor. A Stephanie tá fazendo uma time-lapse da roda gigante. Cadê? Olha lá. Vou ser bem, bem sincero pra vocês.
tô muito feliz, porque hoje agora eu posso sair com a câmera na mão, posso fazer vários vídeos e não vou ficar preocupado. Eu, durante esse segundo lockdown, eu saí uma vez com a câmera na mão e eu fiquei muito assim, sabe? Só podia sair pra poder caminhar, fazer exercício, e eu saí com a câmera na mão pra fazer uns vídeos da cidade à noite, que foram um dos vídeos que eu postei atrás. Mas agora eu posso sair com a câmera na mão, com o drone, tranquilamente. E isso é um exemplo simples, de uma coisa simples, né, que a gente teve que deixar de fazer aqui. Eita, quase caí. Que a gente teve que deixar de fazer aqui, dentre várias outras coisas. Mas todo mundo sabe que eu não sou tanto uma pessoa de sair muito, mas isso foi uma coisa que me incomodou bastante. Porque praticar exercício, que é outra coisa que eu gosto de fazer, não atrapalhou em nada. Falando isso, futebol volta essa semana. Talvez um vlog sobre isso. Oi. Oi. Nossa, que susto. Que eu não vi a Stephanie vindo. Tô falando que... Pra mim, uma das coisas que melhorou foi o fato da gente poder sair pra filmar. Eu posso sair com a câmera na mão tranquilamente, né? Certo. E não é uma grande coisa, várias coisas que a gente não pode fazer, lógico que não é um grande problema, mas pra mim é muito legal poder fazer isso. É uma coisa que eu gosto de fazer. Eu acho que poder sair de casa livremente, poder, sei lá, ir na loja rapidinho se precisar, eu acho que já é bom. Já é muito bom, né? Ei, deixa eu te mostrar uma coisa que tem ali. Vamos lá? Olha aqui. Mostra, vamos lá, vamos mostrar isso aqui antes pra galera. Olha isso aqui, gente. Vamos ver lá no chão agora. Que da hora, galera. Aqui tem uma marca. Use your camera here to... for the 3D effects. Segura minha bolsa pra eu fazer. E aí? A é uma vai amarelinha. Lá. É uma amarelinha. Olha que da hora, velho. Pula, amor. Cuidado. Se você cair, eu te salvo. Deixa eu. Ah, é top, ó. Tô todo duro, com a mochila. Legal, né? Muito da hora. Aí, galera, em Libra tem amarelinha. O que tem pra fazer em Libra? Que é amarelinha. Pessoal, estamos indo embora, demos uma passeada aqui, tá bem frio. Tá assim, bastante frio. E as ruas estão cheias, né? Então fica meio ruim de andar também. É, mas a gente vai mais por causa do frio, tem que finalizar esse vídeo aqui, editar e postar hoje pra vocês. Hoje. Agora vocês vão estar, tipo, quase ao vivo vendo o que tá acontecendo nas nossas vidas. E mas mesmo no dia que tiver ao vivo, vai ter vídeo. Vai ter vídeo, até na sexta-feira, galera. Então a gente vai ficando por aqui, já sabe, se inscreve no canal. Clica no sininho. Rumo a 3 mil inscritos, então manda um vídeo pra todo mundo, quem quer ver Limerick, quem tem curiosidade, que a gente vai mostrar tudo esse mês. Beleza. Se inscreve, ativa o sininho pra receber todas as notificações de todos os vídeos que vão sair nesse mês de vídeo, fechou? Então, falou galera, até a próxima. Até já.